A ferida da humilhação nasce quando a criança é forçada a sentir vergonha, não apenas do que fez, mas do que ela é. Não se trata de uma crítica a um comportamento, mas de um ataque à identidade. Se eu desejar demais, vão me ver. Se me virem, vão rir, vão rejeitar, vão me esmagar. Ela passa a acreditar que existe algo de nojento, vergonhoso ou inapropriado dentro de si e que, ao mostrar isso ao mundo, será punida, rejeitada ou exposta. Surge assim um mecanismo de autopunição e contenção, onde a criança se torna uma sentinela de si mesma, vigiando o tempo todo seus gestos, corpo e presença, dando origem à autossabotagem sutil. A ferida surge quando a criança é repreendida de forma agressiva por sua espontaneidade. Exemplo: sujar-se, pedir comida, expressar desejo. É ridicularizada publicamente, mesmo em tom de brincadeira. Tem sua autoexpressão reprimida. Que feio! Você é um porco. Ninguém vai te querer assim. É usada como exemplo negativo entre irmãos ou colegas. O resultado é vergonha internalizada, a crença inconsciente de que há algo essencialmente errado consigo. Vergonha tóxica vezes vergonha saudável. Vergonha saudável é uma função adaptativa. Ensina sobre limites sociais e empatia. Já a vergonha tóxica é crônica e destrutiva. A pessoa sente vergonha de quem é e não do que faz. Desenvolve um superego punitivo. Vive sob o medo constante de ser descoberta como inadequada. Crenças e padrões que surgem. Eu sou um peso para os outros, sou ridículo, e se me expuser, vão rir de mim. É melhor não sentir, não mostrar, não querer. Sou errado por natureza. Sofrer é meu destino. Esses padrões moldam comportamentos como autossabotagem, codependência, síndrome do impostor e dificuldade de expressão. Transtornos associados: ansiedade social, transtornos alimentares, anorexia, bulimia, compulsão, transtorno de personalidade dependente, depressão com traços de desvalia, autolesão, toques voltados à limpeza ou perfeição, para compensar a sujeira interna. Na dinâmica relacional, submissão e culpa, submissão afetiva e emocional para ser aceita. Assume culpas alheias, autodepreciação constante para evitar julgamentos. Atrai relações abusivas que reforçam a indignidade. Caminhos terapêuticos: terapia do esquema, reprogramar padrões de desvalor, terapias somáticas e corporais, ressignificar experiências, terapia da compaixão, reconstrução do vínculo com a criança interior, terapias de trauma, EMDR, Brainspotting, experiência somática, IFS, terapia de partes internas, acolher a parte ferida. Ferida da humilhação na espiritualidade. Culpa como armadura do ego ferido. A alma censurada em sua expressão mais pura cria a crença: sou indigno de existir como sou. A culpa se torna um escudo. O ego veste-se de boazinha, recatada, invisível, numa estratégia de proteção contra o terror da exposição. A humilhação espiritual rompe o princípio da encarnação sagrada. Rejeita corpo, prazer, desejo. Sente culpa por sonhar ou se destacar. Busca a espiritualidade como punição, não como expansão. Serei puro se não sentir, não desejar, não ocupar espaço. Promessas feitas em outras vidas ou herdadas. Não sou digna, é feio querer mais, sou boa se me sacrifico. A alma vibra pactos de autonegação como mérito espiritual. A ferida nas tradições místicas. Cristianismo místico.
humildade confundida com humilhação, dor como caminho à santidade, tantra, prazer como portal para o divino, repressão gera prisão, xamanismo, vergonha como ruptura com a própria medicina, perda do animal de poder. O arquétipo do servo esquecido de si, cura os outros, mas se abandona, é a sacerdotisa que se esconde atrás do altar. O mago que empodera, mas não ativa seu próprio poder. Servir é sagrado, mas não é negar-se. Arquétipo do serviçal e do mártir. Frases que revelam o padrão. Pode ir, eu fico. Dou conta sozinha. Prefiro não incomodar. Essa submissão não é generosidade, mas estratégia de sobrevivência. Se eu for útil, talvez me deixem existir. A ferida espiritual. Vergonha do corpo e da alma. Reprime sexualidade e prazer. Sente culpa por querer mais. Associa prazer à impureza. Caminho espiritual torna-se castrador e penitente. Linhagem ancestral. Herança de submissão. Ferida frequente em descendentes de povos colonizados ou escravizados. Mulheres silenciadas por tradições patriarcais. Famílias que valorizam o não dar trabalho. Mensagens herdadas. Você é boa filha se não der trabalho. Você é digna se for invisível. Você é espiritual se for recatada. Cura é igual romper o pacto ancestral com a submissão. Expressão nos ciclos de vida. Muitas vezes, a ferida explode em momentos de expansão, como maternidade, empreendimentos e relacionamentos. E o inconsciente reage. Procrastinação, autossabotagem, medo de brilhar, timidez como pânico espiritual de ser vista. Centros de poder espiritual bloqueados. Plexo solar, poder pessoal. Fogo interno apagado, medo de se posicionar. Chakra raiz, segurança e terra. Desconexão com o corpo e a presença. Garganta, expressão. Voz engasgada, medo de parecer ridículo. Resultado, dificuldade em expressar, ocupar espaço, sentir prazer e abundância. A mitologia guarda os registros arquetípicos da psique e a ferida da humilhação, ligada à vergonha, submissão e autossabotagem. Está presente em diversas narrativas, como um processo iniciático. O ser sagrado é exposto, ridicularizado, diminuído, para então lembrar de sua verdadeira natureza. Hefesto, o deus aleijado e rejeitado. Na mitologia grega, Hefesto, ou Vulcano para os romanos, é o deus do fogo, dos metais e da forja divina, mas sua história começa com humilhação. Nascido deformado, foi rejeitado pela própria mãe Hera, que o lançou do Olimpo. Caiu do céu e, aleijado, foi criado nas profundezas da terra por ninfas. Ao retornar ao Olimpo, tornou-se o ferreiro dos deuses, aquele que cria as armas, os tronos e os raios do próprio Zeus. Símbolo da ferida da humilhação, que se transmuta em poder criativo. Aquele que foi lançado ao abismo se torna essencial ao céu. Héstia, a deusa invisível, esquecida, mas essencial. Héstia é a deusa do fogo do lar, da intimidade, da presença silenciosa. Mas ela é quase apagada da mitologia, não tem grandes histórias, não entra em conflito, não participa dos dramas dos deuses. Por isso, é muitas vezes ignorada ou esquecida. Nunca se casou, não teve filhos. Abriu mão do trono olímpico para manter a chama acesa nos lares e templos. Representa o arquétipo da mulher invisível, que sente que não tem lugar entre os outros, mas que guarda o centro de tudo. Ela é a alma ferida pela humilhação que se cura ao reconhecer o próprio valor silencioso. Zigyn, a esposa fiel e silenciosa de Loki.
enquanto Loki é punido pelos deuses por sua desobediência. Ele é acorrentado a um veneno e pingado sobre sua testa. Sua esposa, Sigyn, permanece ali, calada, sofrida, desprezada, segurando uma tigela para evitar que o veneno caia. Ela é vista como submissa, pequena, inútil. Mas Sigyn representa a força da alma compassiva, que suporta em silêncio o peso da dor. A ferida da humilhação aqui se transforma em devoção, presença, resistência espiritual. Psique, a alma que foi posta à prova. No mito de Eros e Psique, Psique é uma mortal que desperta o amor do deus do desejo, mas por causa de sua curiosidade e dúvida, é separada dele. Ela é submetida a tarefas impossíveis, ridicularizada pelas irmãs e pelos deuses, rebaixada ao ponto mais baixo de sua dignidade. Mas ao atravessar cada desafio, com humildade e coragem, ela é levada à imortalidade. A humilhação se torna o solo fértil para o florescimento da alma divina. Inanna, Star, e sua descida ao submundo. Na mitologia suméria, Inanna, deusa da fertilidade, amor e guerra, desce ao submundo para encontrar a sua irmã, Ereshkigal. Ao descer, precisa tirar uma peça de roupa ou joia a cada porta que atravessa, até chegar nua e ajoelhada diante da irmã. Morre e é pendurada num gancho por 3 dias. Depois renasce mais poderosa do que antes. Essa é a metáfora do ego sendo despido da vaidade, orgulho e máscaras, até restar a essência nua. A humilhação aqui é um rito de passagem, uma morte do falso eu para a reintegração da alma em sua totalidade. Na mitologia, a humilhação não é o fim, é o umbigo da iniciação. É a queda antes da ascensão, a nudez antes da realeza, a vergonha antes da sabedoria, a invisibilidade antes da consagração. Ferida da humilhação na lente dos signos. Áries. Sinto vergonha por fracassar. Trauma. Ser impedido de agir, ser ridicularizado por sua impulsividade ou excesso de força. Como reage? Finge não se importar, se rebela, mas por dentro sente vergonha de não ser suficiente. Autossabotagem. Desiste no início para não fracassar. Cura. Aceitar que vulnerabilidade não é fraqueza. O guerreiro também precisa descansar. Touro. Sinto vergonha por desejar demais. Trauma. Ser exposto por seus prazeres, desejos ou possessividades. Como reage? Se retrai, nega seus próprios impulsos. Autossabotagem, se priva do que ama para não ser julgado. Cura. Reencontrar o prazer como sagrado. Habitar o corpo com dignidade. Gêmeos. Sinto vergonha por não ser levado a sério. Trauma, ser humilhado por suas ideias, piadas, fala ou curiosidade. Como reage, ironiza tudo, se esconde atrás da mente veloz. Autossabotagem, se dispersa para não encarar a dor. Cura, integrar profundidade e leveza. Suas palavras são medicina. Câncer. Sinto vergonha por precisar demais. Trauma, ser ridicularizado por suas emoções, dependência ou sensibilidade. Como reage? Se esconde, se cala, absorve a dor do outro. Autossabotagem, cuida de todos para nunca ter que pedir cuidado. Cura, permitir-se receber, o amor que oferece também é para si. Leão, sinto vergonha por brilhar e ser rejeitado. Trauma, ser apagado ou ridicularizado quando tentou se destacar. Como reage? Esconde sua luz ou busca aprovação desesperadamente. Autossabotagem, se esconde atrás do orgulho ferido. Cura. Lembrar que o verdadeiro brilho é silencioso e nasce de dentro. Virgem. Sinto vergonha por não ser perfeito. Trauma.
ser criticado, exposto em falhas, ridicularizado em público. Como reage? Desenvolve um crítico interno feroz. Autossabotagem, busca a perfeição e controle para evitar julgamento. Cura, compreender que a imperfeição é humana e a compaixão é o verdadeiro aperfeiçoamento. Libra, sinto vergonha por causar conflito. Trauma, ser ridicularizado por sua aparência, por errar socialmente ou por gerar desarmonia. Como reage? Se anula para agradar. Autossabotagem, nunca se posiciona por medo de desagradar. Cura, encontrar equilíbrio entre si e o outro sem se perder. Escorpião, sinto vergonha por ser intenso demais. Trauma, ser chamado de obsessivo, louco, ciumento, possessivo. Como reage? Esconde seus sentimentos e o transforma em controle. Autossabotagem, se isola emocionalmente para não ser exposto. Cura, transformar dor em força alquímica. A ferida vira poder quando iluminada. Sagitário, sinto vergonha por ter acreditado e ter sido enganado. Trauma, ser ridicularizado por sua fé, ingenuidade ou exagero. Como reage? Se fecha em sarcasmo e nega suas crenças. Autossabotagem, desacredita de tudo antes que o machuquem de novo. Cura, permitir-se sonhar novamente. A fé não é tolice, é ponte com o divino. Capricórnio, sinto vergonha por depender de alguém. Trauma, ter sido humilhado por errar ou precisar de ajuda. Como reage? Torna-se rígido, distante, perfeccionista. Autossabotagem, tenta controlar tudo para nunca ser envergonhado. Cura, abrir-se para o apoio e aceitar que a fragilidade também constrói maturidade. Aquário, sinto vergonha por ser diferente. Trauma, ser ridicularizado por ideias estranhas ou comportamento não convencional. Como reage? Se dissocia da dor, intelectualiza, foge das emoções. Autossabotagem, vive no mental, nega o corpo e o sentir. Cura, reconhecer que sua diferença é dom, não defeito. Permitir-se sentir é revolução. Peixes, sinto vergonha por não ter limites. Trauma, ser envergonhado por ser sensível demais, sonhador ou perdido. Como reage? Se dissolve nos outros, se anula ou se esconde em mundos paralelos. Autossabotagem, foge da realidade para não lidar com o julgamento. Cura, aprender a ancorar sua sensibilidade com firmeza e auto-amor. A ferida da humilhação toca cada signo de forma única, mas o convite é o mesmo. Assumir com dignidade o que você tentou esconder por medo da vergonha. A vergonha só tem poder enquanto está no escuro. Ao ser trazida à luz da consciência, ela se dissolve e no lugar dela nasce a verdadeira presença, a autenticidade, a alma encarnada. Autodiagnóstico. Leia cada frase com atenção e marque de 1 a 5 o quanto ela ressoa com você, sendo 1, nada verdadeiro, 2, pouco verdadeiro, 3, razoavelmente verdadeiro, 4, muito verdadeiro e 5, totalmente verdadeiro. Ao final, observe os padrões. Quanto mais frases com pontuação alta, mais ativa está a ferida em seu campo. 1. Autoimagem e corpo. Tenho vergonha do meu corpo ou de partes específicas dele. Evito me olhar no espelho com carinho. Sinto que preciso me esconder ou me conter para não incomodar. Sinto culpa ao sentir prazer ou ao me permitir descansar. Me envergonho facilmente, mesmo por coisas pequenas. 2. Expressão e voz. Tenho medo de me expressar e ser ridicularizado. Evito falar de mim, mesmo em ambientes seguros. Me calo para não causar conflitos
ou parecer inadequado. Sinto que minha presença é demais para os outros. Já ri de mim mesmo para evitar que riam de mim primeiro. 3. Relacionamentos. Sinto que sempre preciso me anular para manter meus relacionamentos. Tenho dificuldade em dizer não por medo de parecer egoísta. Me responsabilizo pela dor ou desconforto dos outros. Já fiquei em relações onde me senti humilhado, mas não consegui sair. Tenho dificuldade em receber amor, elogios ou ajuda. 4. Comportamentos e escolhas. Evito tentar algo novo por medo de falhar ou parecer ridículo. Tenho tendências autossabotadoras. Desisto quando estou perto de conseguir. Trabalho ou cuido dos outros excessivamente como forma de compensar minha culpa. Sinto que devo pagar um preço para existir ou para ser amado. Me privo de coisas boas por achar que não mereço. 5. Sentimentos centrais. Sinto culpa com frequência, mesmo sem saber exatamente por quê. Carrego uma sensação de não merecimento. Me sinto pequeno, inadequado ou inferior em vários ambientes. Tenho vergonha do meu passado ou de quem sou. Às vezes me sinto invisível e outras vezes desejo ser invisível. Resultado. Some os pontos marcados. Pontuação máxima 100 pontos. Se a sua pontuação foi entre 0 e 25, ferida latente ou já bastante curada. 26 a 50, ferida moderada ativa em áreas específicas. 51 a 75, ferida significativa, impacta comportamentos e relações. 76 a 100, ferida profunda, influencia totalmente sua identidade. Reflita. Qual grupo de afirmações mais me tocou? Corpo, voz, culpa, relacionamentos. Que memórias surgiram enquanto li as frases? O que estou pronto para soltar agora? Como posso me acolher sem julgamento? A ferida da humilhação fere a autoestima, o prazer, o corpo e a dignidade. Por isso, as ervas escolhidas devem resgatar a conexão com o corpo, restaurar o amor próprio, limpar a vergonha impregnada no campo áurico, reativar o prazer sagrado e o merecimento. Calêndula. Traz brilho interior, limpa mágoas e vergonha. Camomila. Acolhe a criança interior ferida, dissolve culpa. Rosa vermelha. Restaura o amor próprio e dignifica o corpo. Alecrim. Limpa memórias de humilhação e reativa o sol interior. Lírio branco. Trabalha pureza e dignidade espiritual. Patchouli. Ajuda a enraizar o prazer e o direito de sentir-se bem. Canela. Reaquece a conexão com o prazer e a autoestima. Malva. Traz doçura, aceitação e gentileza com o corpo ferido. Sugestões de uso: banho de ervas, calêndula, camomila, rosa vermelha e alecrim. Defumação: alecrim e patchouli e canela em pó ou casca. Óleo corporal ritualístico: macerar pétalas de rosa e canela em óleo vegetal para massagem do ventre e do peito, com afirmações de merecimento. Chá sutil de cura: camomila com malva. Acolhimento da criança interior. Exercício de reprogramação interna. Do peso à presença. Reescrevendo o script interno. Respiração profunda com toques conscientes. Sente-se com as costas retas. Inspire profundamente e com carinho toque seu peito e ventre. Diga mentalmente: este é o meu lugar. Eu tenho o direito de estar aqui. Escreva em seu diário: eu senti vergonha quando. Liste situações em que você se sentiu humilhada, ridicularizada, anulada.
Traga essas memórias à tona com compaixão, sem julgamento. Em seguida, escreva: naquela situação, o que eu precisava era. Aqui, você reconhece as necessidades legítimas, não atendidas na infância. Afirmações de resgate. Escreva e repita em voz alta, olhando para o espelho. Meu corpo é digno de existir. Minha presença é sagrada. Eu solto a vergonha que não é minha. Eu me permito sentir prazer, alegria e abundância. Ser eu não é errado. Ser eu é um dom. Encerramento do ritual com água. Tome um banho com as ervas mencionadas acima e enquanto a água escorre, repita: eu limpo agora toda a vergonha ancestral. Eu volto ao meu templo interior. Símbolos de cura e transmutação. Os símbolos são portais vibracionais que reprogramam o inconsciente. Aqui estão alguns especialmente poderosos para a cura da humilhação. Espiral para dentro representa o retorno ao centro do ser, a dignidade esquecida. Use desenhado sobre o ventre ou no altar pessoal. Serpente enrolada. A serpente representa o prazer sagrado, a força vital e a sabedoria do corpo. Cura a vergonha do instinto e do desejo. Flor de lótus, símbolo da pureza que emerge do todo, representa a capacidade da alma de florir mesmo após experiências vergonhosas. Fênix, representa a renascença da identidade a partir da dor e da humilhação, ótima para meditações de transmutação. Concha ou espiral de caracol. Simboliza proteção, tempo de recolhimento e delicadeza com a cura. Use como talismã em momentos de exposição emocional. O que foi motivo de vergonha, agora se torna minha medicina. O corpo que escondi, agora, é templo. A voz que silenciei, agora é rezo. A alma que se escondeu, agora dança com o vento.